Nazir Nazirin mencoba umpan lambung ke depan. Oh, gol! Gol, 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 gol! Oh, iya, kita lihat lantai lambat. Nazir Nazirin berikan umpan. Ada Wilandira, lepas dia dari jebakan offset. Dengan sedikit sentuhan, dia mengarahkan bola. Kiri dia. Nazar di situ kirim blok ke depan. Oh, ternyata masuk. Masuk saudara-saudara. Ali de primeira, o Ranieri quase deu certo o lance, ganhou a bola o Totti. Vai pro cruzamento. Bola na área. Gol! Frente aqui no Cornélio de Barros. Manuel tentou sair e errou. Totti num cruzamento foi lá no alto. Ganhou do David na subida, William Lira. De cabeça mandou pro gol, 1-0 Salgueiro. Ainda Totti, tentou com a perna direita, agora William! Gol! William Lira foi lá no alto para marcar. Tome lançamento para William Lira. Ele chegou, dominou, tocou para trás, o chute! Gol! Chegou lá na dividida com o Jaime, usou o corpo, protegeu, viu ali o Totti. Tentou fazer uma graça, foi pro chão. Ela sobra, a chegada é boa, pode até bater pro gol. William! Aí o Valdeir, quando sobrou pro William, olha o que ele fez. Na trave. Cortou pra dentro, bola boa pro William, ajeitou, bateu pro gol! Gol! Cordoba kembali di Rizky Pora. Rizky Pora umpan yang cukup bagus. Oh, luar biasa. Salgueiro vem de novo, levantamento, William Lira pega na trave. O William Lira subiu bem demais. O Náutico chega. Era o Edivan. Edivan apõe a bola na área, o goleirão não subiu, tocou na trave. André Vitor tá passando no fundo, Yuri preferiu levantar pro William Lira. Pega na trave. Tá vendo aquela bola do William Lira que pega na trave? O juiz deu escanteio, sinceramente, hein? São Bernardo adota uma marcação mais alta. Olha a bola, dominada na grande área. Alvinho tentou duas vezes, bateu! A sua vantagem como maior campeão em campeonatos pernambucanos, chegando ao título de número 41. William Lira bateu pro gol! Ela passa à esquerda do gol do Magrão. Magrão reclama. Zero. Olha o São Bernardo. Recebeu a bola por ali, o arremate e o gol! Gol! Arremessou lá no fundo pro Judson. O cruzamento, bola pra área, o toque! Guarani com 3 pontos. E o São Bernardo está subindo a 7. Da bagus tapi terlalu lemah umpan Rudi kepada Henki tadi. Ao vivo e exclusivos. Trabalhando, fazer o lançamento para o ataque, meteu a bola lá na frente na tentativa do Alvi. Careca não chega nele, Douglas tira. Sobe o William, reclama de falta. Chegou na cobertura Edvan, fica com a bola o lateral do São Bernardo. Você vai ver daqui a pouquinho no nosso intervalo campeão. Aí vem o chute. Parada. Vem o levantamento. Bola venenosa. Olha a chance. Aqui, olha só a bola. A Messi hoje controla a Vessa. É, vamos ver essa bola na área. Aqui dominou, girou. William Lira, Marcelo Boeck. Aí o Totti. Toca no William Lira. Ele tá sozinho contra 4 jogadores. Tenta o William. Bateu com a perna esquerda. Defendeu mais. O Fluminense. Por isso acabou deixando o tricolor e se junta agora aí. Entra o central no Arruda também. O jogo estava marcado por Lacerdão, mas vai ser no Arruda no domingo, 4 da tarde. Olha o Álvaro, chegou! É gol do... Tamandaré joga a bola na frente ali. William Lira ganhou o lance. Se manda William Lira. Parou ali um pouquinho. Passou também pela marcação do Anderson Salles. Bersihkan saja bola oleh Cordoba. Balik.
passe aqui para o Valdeir. Agora a bola foi para o Valdeir. Thiago Cardoso saiu, Valdeir para o gol. O Campeonato Brasileiro, mas não podem atuar no jogo de hoje. E o lançamento para o ataque. Tem o Álvaro do lado esquerdo, ele toca voltando. O lance é perigoso. Vem na frente, soltou para o Judson. A tabela é com o William Lira. Protege aqui na beirada do gol de diferença para provocar pênaltis. Dois gols, passa a próxima fase, empate a do Oeste. Frente, subiu o Fernando Júnior. Vai para o lance, tentando controlar a situação. O William Lira. Bola agora do Vinícius, recuando aqui para o Daniel. Upaya untuk semen Padang masih berupaya untuk melakukan umpan di gempuran pemain. Semen Padang pemain tuan rumah yang tujuh pertandingan terakhir. Saat ini jatuh. Ya.